quarta-feira. Otávio, já já tem Domingão do Faustão. E na sequência o fantástico Big Brother Brasil. Olha que metida de bola. É a chance. Conduziu mal. Naquela ânsia de chegar antes que o goleiro, olha aí. Quando ele dominou, ela escapulinha um pouquinho, atrapalhando a vida do atacante do Conquista. Deu na canela, né? Olha o Conquista, Caio Jambeiro. Pode abrir pela esquerda com o Tatu. Foi isso que ele fez. Tatu. Essa é... Pela esquerda, Pelé. A entrada para Diones. Sobe mais alto, Caio Jambeiro. Rebate a zaga do Bahia de Feira. Caio Jambeiro com Tatu. Se abrir pela direita, é fogo. Sei lá, o símbolo do time do Vitória da Conquista. Com antecipação do Caio Jambeiro. No centro do campo, o zagueirão João Vitor não chega. Olha o Canaã, Cláudio Luiz pode ser, partiu, bateu, tá lá! Gol do Canaã! Jogadinha trabalhada, de pé em pé, olha a vibração da galera, que bonito o chocolate. O Cláudio Luiz botou o Caio Oliveira e disse... Faz que o Brainer, responsável da Força Jovem Universal, o Bruno da FEC tá aqui mandando o recado, hein? Olha a bola do Canaã. Ih, rapaz, o Caio Oliveira deixou o Luiz Wagner no chão ali. Olha a bola lançada à frente com... Caiu ali, inclusive, o Leonardo Almeida, recuperação do Caio Oliveira. Vai fazendo bela jogada, a torcida já vibrou aqui, já gritou em frente à nossa cabine.